Na imagem de Moisés Leitão, você pode observar que o nível da água do rio Surubiú, ele a cada dia que se passa, devido a muita chuva em Alenquer, ele vai aumentando. E as embarcações de pequenos e grandes portes, elas, a maioria já estão sendo ancoradas aqui na estrutura da orla de nosso município. E segundo informações repassadas a nossa equipe de reportagens, é que alguns pescadores, eles estão vindo aqui para o porto hidroviário pescar. Olha aí, você pode observar, tá aí o pescador já com sua malhadeira fazendo a festa, pegando muito peixe aqui nesse território do porto hidroviário de Alenquer. Portanto, o nível da água do rio Surubiú, a cada dia que se passa devido ao inverno, ele vai aumentando aqui na cidade Chimanga.